roubei mais um queijo, otário! Beleza, que delicinha, manã! Vou guardar aqui. Ué, cadê minha AK-47? Ah, eu devo ter guardado em algum outro lugar. Agora que essa obra da minha casa tá ficando pronta, ela vai ficar super expandida. Ainda mais porque agora eu tenho um novo compartimento aqui do lado, uma área de mineração pra mim escavar e ganhar minérios e muito mais. Beleza, que maneiro, cara! Olha só, que legal! Essa casa secundária que eu tenho. Depois eu vou fazer um clube dos ratos pra mim. Depois eu vou fazer um clube dos ratos com todos os meus amigos ratos. E eu vou ratalhar por aí. Mas beleza, por enquanto vou fazer a minha escavação aqui pra ver se eu acho algum metal precioso pra vender e ganhar muito dinheiro e ficar milionário. Caraca! Eu tô milionário! Eu achei diamante, mané. Eu sou demais. Eu sou o melhor escavador do oeste, maluco. Eu sou Zica Ladrão! É! Beleza? Caraca, eu já encontrei ouro! Isso tá ficando cada vez melhor, tá ligado? Não tô acreditando nisso! Não, daqui a pouco eu vou estar rico demais! Eita, prelo a mais! Carvão e... Que droga é essa? Caraca, o que, que será que é isso? Eu vou cavar em volta, pra não dar ruim! Eita, tem um limbo aqui que cai pra água. Tem que tomar cuidado. Calma. Caraca, que doideira. Vou ter que fazer o chão aqui. Calma aqui por baixo, tranquilo. Ok. Eita, caraca. Peguei. Explodiu alguma coisa lá na rua. Tremeu tudo. Ai, que droga, vou ter que ir lá ver o que que é. Mas agora, o que que é isso aqui, cara? Que doideira, parece esmeralda, só que esmeralda não é verde assim. Calma. Quem foi que explodiu isso aí tudo aí? É o que, maluco? Ei, quem mulher? É você? Quem é você? Como você não sabe quem sou eu? O que, que você tá fazendo aqui no meu território? Eu escutei algumas coisas estranhas aqui. Alguém gritando, ai, socorro, o que, que é isso? E eu vim saber o que, que era. Ninguém tava gritando socorro aqui, não, ó. Ei, tá chovendo! Tá chovendo, maluca! Ah! Tá chovendo, maluca! Vem, vem aqui na minha casa! Vem, vem, vem! Ah! Eita, prelo! Isso aqui é a sua casa, então? Obrigada por me abrigar. Mas você tem medo de chuva? Ah, eu tenho... Eu só não gosto de tomar banho. Você não me conhece mesmo? Tem certeza? Não me conhece? Sei lá, tá usando a roupa do super-homem? Eu sou Supergirl! Supergirl? Girl! Parece aquelas propagandas de churrasqueira. Philips, Valita, Air Fryer, Super Grill, Coné. Super Grill. Não, eu sou a prima dele. A prima do Superman? Uhum. E por que que tá usando essa fantasia, idiota? Não é idiota, isso aqui é de família. Ah, isso aí é mentira, não é possível. Isso aqui é de família, isso aqui é muito importante pra nós. Tá bom, e de onde você veio? Vai falar que é de Krypton. É claro que eu vim de Krypton, só que eu estou habitando aqui agora no planeta Terra. E alguma coisa está acontecendo? Eu sei, eu escutei alguma coisa. Tu escutou alguma coisa por aqui? Sim, eu tenho super audição. Olha só. E também tem super velocidade. Vou ter que tampar isso aqui porque eu quebrei nas últimas vezes. Tu tem super audição, super velocidade, então me mostra algum poder aí. Ha! Eu consigo voar também. Ué, mas eu quero ver... Caraca, tu consegue voar! Consigo destruir também as coisas. Sou que forte. Que doideira! Bota de novo! Botar? Eu só destruo! Não, conserta, ué! Tu não destruiu? Bota o bloco aí agora! Eu acho que vai ser meio difícil. Não, é só tu pegar o bloco aqui do lado e botar aí! Peraí, vamos ali, peraí. Que maluca essa mulher! Chega na casa dos outros e quebraram tudo! É muito doida, cara! Ih, voltou! Cheguei. Foi no piscar de olhos, hein? Estranho? Tem alguma coisa muito estranha que tá acontecendo aqui. Eu não sei, eu vim rápido, mas agora... Ai... Peraí, eu consegui, mas... Ai... É! Será que tem alguma coisa estranha? Ô, Super Grill! Eu tô me sentindo fraca? Muito fraca. Ai, meu Deus do céu, que é uma aguinha com açúcar? Ah, não funciona pra mim. Eu preciso de sol. Tem alguma coisa estranha nesse lugar. Mas tá chovendo! Oh, não! Tá chovendo! Eu vim aqui no planeta Terra, vou falar pra você, eu vim pra cá pra tirar algumas criptonitas que estavam restantes aqui nesse planeta.
E eu preciso tirar essas criptonitas, mas eu não tô conseguindo. Ih, caraca! Aqui, como é que é essa criptonita, mais ou menos? É tipo, qual cor que ela é? Mais ou menos, como ela é que ela verde, é? Ela é verde, tipo um cristal verde. Ai, meu Deus do céu. Ela é tipo um cristal verde! E isso te mata! Como é que é? Isso mata você? Ela me deixa muito fraca! Eu não posso ficar perto dela! Se eu ficar perto, isso é ruim! Eu me torno humana! Ai, meu Deus! Eita, Super Grão! Você quer... Ai, caraca, o que eu faço? Eu tô com a criptonita aqui, então... E eu não sei o que eu faço, eu não sei se eu... Chantageio ela, não sei o que eu faço, mano. Ei, menino, bora tentar encontrar, já que você não tem esse problema. Você pode me ajudar a encontrar, o que você acha? Cara, tu é tão idiota que tu me chamou de menino. Eu não sou menino, eu sou um rato! É porque, sei lá, eu tô falando pra você que eu tô... Essa que como é que eu... Como é que eu super gay? A super gay, eu tenho medo de raça. Eu tô fraca, eu tô sem visão. Eu não tô com força. Eu não tô conseguindo fazer nada, olha só. Toma! Toma aqui! Que? Toma! Morre! Não! Eu quero uma coisa, Super Grill! Não! Ô, Super Grill! O que você veio fazer aqui no planeta Terra, Super Grill? Eu vim eliminar essas criptonetas! Ai! Como é que você ia eliminar elas se quando você chegar perto delas, você... E morre! Ah, eu ia fazer alguma forma. Sei lá, talvez um rato poderia me ajudar. Eu não! Eu tô achando meio suspeito! Pede pra sair! Pede pra sair! Super Grão! Não! Por favor! Me devolve as criptonitas que eu dropei! Ah, eu nem tenho forças pra te devolver! Tem sim, maluca! Dropa aí! Consegui! Agora faz o seguinte, levanta! Conserta o meu chão aqui, que tu quebrou tudo! Pois é, engraçado que eu ainda consegui alguma coisa, mas tá difícil. Agora quebra essa pedra aqui e bota vidro! Igual esse vidro aqui, ó! Mas como eu vou quebrar se eu não tenho força? Eu vou chegar longe de tu! Mas ainda tem um pouco de resíduos em mim. Tem nada, vai logo, Super Grão! Vai logo sair, Super Grão! Isso! Caraca, bola! Agora bota o vidro! Vai! Ai, peraí! Pega o vidro daqui, ó! Cadê? Isso! Beleza! Tá! Consegui! Pronto, beleza, GG! É possível! Agora tu vai fazer tudo que eu mandar, tá ligado? Eu! Rato Jerry! Eu, Rato Jerry! Vou dominar o mundo! Eu vou sair daqui! Super Grão, é melhor você voltar! Senão. Sai de perto de mim que eu tenho a minha super velocidade! Super Grão, seguinte, calma! Agora é o seguinte: vamos ficar embaixo da árvore porque tá chovendo. Olha só, eu faço um acordo com você! Que acordo? Se você me der um selinho na minha boca de rato, eu te devolvo as criptonitas, tu destrói elas, faz o que tu quiser e volta pro teu mundo! Que horror, mas tá peste bubônica aqui, eu que não vejo você! Um selinho só! Não! Pra mim perder o meu bebê! Não! Por favor! Já sei, se você beijar aquela ali, ó! Não, eu quero beijar a sua boca! Ah, não! Eu quero... A coisa que eu mais quero é uma namorada, cara! Mas ninguém me gosta de mim mesmo depois que eu fiquei famoso e rico! Será que tem como você achar uma ratazana bonita? Não. Eu acho você bonita. Não. Não, eu não posso me humilhar tanto. Não, acredito que você conseguiu, não. Faca. Que beijo gostoso. Faca. Toma aqui, Super Grão. Valeu, não, Super Grão. Sem problemas. Tchau. Tchau. Ô, Super Grão. Volta aqui. Sai com essa criptonita, longe de mim. Não, tá tudo bem. É só pra te falar, se pedir desculpas. Toma, pra você. Oh, obrigado por ter feito lindo. Isso, Super Grão. Agora Deus te abençoe. Posso ir? Pode ir, Super Grão. Fique bem, até a próxima. Falou! Tchau, um abraço. Se cuida, espero que você ache uma pessoa melhor. Obrigado. Ai, ele é tão linda. Ai, meu Deus.
fiquei com uma kryptonita. Take what last no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, no.